Olá, pessoal, espero que estejam todos bem. Eu creio que de alguma forma, através dos meus amigos, vocês já receberam algum vídeo falando sobre a minha história de vida, sobre a minha trajetória política. E agora que você já me conhece um pouco, eu quero te mostrar o porquê eu preciso do seu apoio votando 10-1-2-3 nesse domingo, Oswaldo Silva. Eu, juntamente com a minha assessoria, percorremos mais de 28 mil quilômetros na cidade de Mogi das Cruzes, atendendo demandas que resultaram em 634 indicações e 1.708 ofícios nesses quase 4 anos de mandato. Foram 9 projetos de leis, onde destaca o Junho Violeta, que é o de conscientização e combate à violência contra a pessoa idosa. E também a lei do apadrinhamento do idoso, promovendo apadrinhamento afetivo, buscando dar dignidade àqueles que tanto contribuíram para a nossa sociedade. E para a nossa juventude, criamos a Semana do Primeiro Emprego, visando dar aos nossos jovens a oportunidade de ingressar no mercado de trabalho e construir um futuro ainda melhor para Mogi das Cruzes. Eu estou aqui de frente ao Centro de Artes Marciais Jackson Durães, que antes era um espaço abandonado e frequentado por muitos usuários de droga. E hoje, aqui é um local de recuperação e transformação de vida para muitos jovens e adolescentes através do esporte. Participei de uma comissão especial de vereadores para a geração de emprego e renda, onde pude contribuir diretamente